gente, nós vamos fazer aqui um cuxá vinagreira. Você conhece? Se você não conhece, eu vou mostrar aqui para vocês aqui o pé de vinagreira. Nós vamos fazer aqui um cuxá aqui refogadinho, uma delícia, tá? Então eu vou tirar aqui e mostrar aqui o pé para vocês, para me mostrar como é que a gente faz aqui o cuxá ou a vinagreira, tá, gente? Vou virar aqui e mostrar para vocês aqui como que é o pé de vinagreira. E aí, gente, nós não vai lá na roça não, porque a roça tá um pouco longe, mas lá tem muito pé. Esse aqui que é o pé de vinagreira, ó. Vinagreira. Você conhece? Não sei como é no seu lugar, como é que chama esse aqui, ó. Aí a gente faz o cuxá, gente. Tá aqui, faz bastante, né? No Rio do Norte, no Nordeste, faz muito isso aqui. E aí é só tirando aqui, ó, as folhas, né? A gente tira na... Quando tem muito, a gente tira nos galhos. Aí a gente tira essa folha aqui da vinagreira e faz refogadinho. E eu vou mostrar lá pra vocês, ó, como é que nós vamos fazer. E aí a gente vai fazer o passo a passo, mostrando como é que vai fazer. Deixa eu catar aqui umas aqui pra nós fazer. Ah, só essa aqui dá, né, Nick? Tipo, da... Aí vai catar bastante, gente. Eu vou lavar lá, já tem outro tanto lá. Acho que já tá até na panela lá. Eu vou mostrar pra vocês como é que nós vamos fazer. Vamos lá agora mostrar lá. Olha, esse aqui é o cuxá. Fazer pro nosso almoço. A Nick, dá um oi aqui, Nick. Oi. Essa aqui é minha sobrinha, gente. Monique. E aí vamos lá pra gente fazer esse cuxá. Refogadinho, gente, com o arroz é uma delícia. E aí vamos lavar esses aqui. Aí vai lavar, gente. Eu mostrei já, minha mãe já coisou a metade ali já. A minha mãe tava tirando dos galhos, né, que nós arrancamos lá. E ali já tem um pouco na panela. Só tirar esses aqui para mostrar para vocês como é que é. A folha dele é assim, ó. Ó. Aí eu vou lavar aqui e colocar ali já no fogão de lenha. É aqui, gente, ó, tá na panela, vou colocar mais. Aí coloca água, nós coloca água, tem que deixar ela ferver. Ó. Uma panelada que nós vamos fazer, mas aí murcha muito, né, Zilane? Fica só um pouquinho. Aqui nós estamos fazendo a feijoada também, aqui, ó. Fazendo fogão de lenha, tá faltando é pau aqui. Aí, atrás de pau, né? Aí tá aqui, nós vamos fazer cuxá e feijoada hoje pro almoço, ó. Eita, o almoço hoje vai ser top demais, gente. Você quer o arroz, vai fazer lá no fogão de lá? Vem cozinhar agora, ela tá... Daqui a pouco já coisa, né? Olha. 10 minutos. Tá. Mas faz tempo que eu não como. Você acha que eu comi no Maranhão isso aqui? Eu vou voltar para São Luís. E a cozinheira tá aqui, gente. A cozinheira de hoje aqui é minha irmã, Zilane. Dá um oi, Zilane, pessoal. Oi, tá aqui cortando couve pra gente refogar. Pra comer com a feijoada. Sempre com a feijoada tem que ter um couve. Tem que ter o couve. E aí... Hoje não vai ter farofa, mas vai ter o couve. Aí a feijoada, lá a gente acompanha o couve e depois é, laranja. A laranja. É. Tem as pimentinhas aqui pra quem gosta. Olha, gente, como tá. Olha que isso aqui de pimenta. Nós já mostramos em outro vídeo, depois eu vou estar colocando aqui. É, não sei se esse vídeo vai primeiro ou depois, mas vou mostrar lá, que eu gravei lá mostrando lá. Pimental da mãe, olha lá. Roça de pimenta da mãe. Olha aqui, gente. Qualidade de pimenta que tem. Aqui tem pimenta pra todo gosto, ó. Ó. É, a mãe tá comendo só pimenta, ô, meu Deus. Gente, olha que linda. Lá em casa, na cidade, a gente é difícil ver tanta pimenta desse jeito. Olha aqui. Olha aí. Olha que lindo. Nossa, mas é pimenta. Aí nós mostramos lá, Zilane, a roça da mãe lá de pimenta, como tá bonita. E aí, gente, nós tá mostrando aqui o nosso almoço. Vai ser feijoada, uma saladinha de couve refogada. Arroz branco e o nosso cuxá, que nós vamos estar acompanhando, mostrando aqui como é que é feito. Já mostramos tirando aquela parte ali agora. E tamo aqui, gente. Ó, hoje vai ser o almoço, almoço na roça. Tá? Vai chegando aí, deixando aqui o seu like, comentando. Se você já viu o vídeo de roça, se você já morou na roça,
E é ótimo para você relembrar aí sua infância, né? Maravilhoso, né, gente? E aqui, esses dias que eu vou estar aqui na minha mãe, eu vou estar aqui mostrando aqui, gente. É vídeo de roça, é roça de verdade, viu? Não é minha roça aí da cidade, não, né? Vídeo de roça na cidade. Isso aqui é vídeo mesmo de roça. Estamos aqui na roça. Aqui, lá em cima ali, ó, a Rosa, tá, gente? Aqui o papagaio é criado solto, tá? Aqui a companheira da mãe. Depois, outro dia eu mostro ela mais de pertinho, tá ali. Vocês estão vendo ela bem aqui, ó, no pau. Pois é, aqui é a companheira da mãe, a Rosa. Chama Rosa, né, mãe? É a companheira da mãe e é criada solta aqui, gente. É da natureza, viu? Ó, tu vê que ela tá ali solta e ela voa, volta. E é isso, nosso almoço vai ser esse e eu vou estar virando aqui pra gente mostrar aqui o almoço, tá bom? Tu tá lá não. E aí, pastor Morro? Vai, deu um arregaço lá, ó. Olha aqui a Rosa, gente, a Rosa. Oi, Rosa. Ela tá tímida. Ei, cadê aquela garrafa? Ó. Rosa é solta, gente. Olha, Rosa aqui é livre, gente, ó. A floresta da Rosa ali, ó. Saisal pra ali e a Rosa tá solta, ó. Então ela vem aqui pra conversar. Aí aqui já cozinhou ela, né? Sim. E aí nós vamos levar aqui pra escorrer, tirar a água. A primeira. Aí tiramos aqui a água que cozinhou ela, a vinagre, ó, ela diminui até, ó. É normal isso aqui, tem que escaldar ela, né, já fez aqui a parte, agora nós vamos pra outra etapa aqui agora de temperar e refogar ela. Lavar pra tirar aqui a... Ela é azedinha, gente, é gosto de vinagre ela. É só lavar, tirar todo o excesso. Prontinho. Terminamos de lavar, vai escorrer todinho esse sumo dela. Aí, gente, aqui, ó. Já lavamos, escorremos totalmente a água. Agora, o que, que nós vamos fazer? Vai se fazer essa parte aqui agora de bater, né? Vai picar, né? Sim, agora tem que bater. Isso aqui, gente, lá aí na nossa cidade, a gente... Eu acho que encontra... É muito difícil, eu acho que eu ainda não vi. Na feira, é. Vai fazer esse processo aqui, ó. Pra ficar bem batidinho, como se fosse uma pasta. É como se estivesse picando a carne, batendo o bife. Justamente. É. Nós vamos fazer todo esse processo aqui. Mas fica bom demais, gente. Isso aqui é uma delícia. Muito bom mesmo. É. Aqui é o tempero já. O é. Cheiro ah, tá. Verde. Aqui já tá o cheiro verde, né? Cebolinha, cebola, coentro. Vai faltar. Cebola branca. Não foi picada. É. Pimenta já tá aqui, ó. Pimenta de cheiro, né? Vamos colocar. Não vai colocar esse tanto de pimenta, não, viu, gente? É só umas duas pimentinhas de cheiro, né? Tá aqui, terminar de coisar. Tá aqui o nosso cheiro verde. Já tem aqui a pimenta de cheiro, mas vamos pôr mais. E sempre bater. Uhum. Aí depois, essa daí vai leite de coco? Não. Pode sim, quem gosta de leite de coco, coloca. Tem gente que coloca ovo. Outros não põem nada, só o mesmo. Os temperos. Terminar de fazer essa vai parte refogar, aqui. Pra... Depois aqui ainda tem um processo de refogamento. Refogar. Feijoada já tá pronta já, ó. Vou só tirar aqui da pressão. Gente, vocês estão vendo aqui que é geral, tá? É, a mãe tem uma pia, só que fica a pia dela lá, mas aqui é um giral, né? Você que conhece giral, se a infância aí já ouviu o giral, então, essa aqui é o giral da mãe, ou seja, a pia, né? A pia aqui da cozinha, que tem perto do fogão de lenha, então, é a pia da roça, é assim, gente, ó. Aí tá aqui, olha aqui, gente, tá cozidinha já, nossa feijoada, que linda que tá, ó. Ó, aí agora vamos colocar aqui um cheiro verdinho aqui por cima. Tá bom, só pra comer. Agora nós vamos colocar lá na mesa e esperar o cuchar ali. Já o almoço tá posto já. Vamos lá, põe ela na mesa. Aí já fizemos lá. Agora tá refogando aqui. Já foi o alho. Pode colocar, né? Colocar aqui a cebola pra fritar, refogar. Dá uma refogada. Aqui, gente, o fogo tá que é bom. É.
Aí vamos colocar aqui agora a vinagreira, né? Que vai fazer o puxá. Aí agora é só em refogar ele. É como se fosse um couve, né? Na hora que cozinha não bota não? Não. Aí botamos sal. Eu achei que na hora de cozinhar botava na água, esqueci desse detalhe de falar. E é só refogar aqui. Ó. Só bota um pouquinho de água. Põe aí, Nico. Aí o homem achou que era meio aqui, mas quando ela veio, eu também já. Porque aí quando tem leite de coco, bota leite de coco, né? Uhum. É, bota creme. Ah, é? Bota creme de leite? Pronto, aí deixa ferver. E aqui tá, gente, a nossa mesa já tá posta aqui já, ó, ficou já prontinho aqui o nosso cuchá. Aqui o nosso couve refogadinho já, nossa feijoada, gente, olha que delícia que tá. Todos aí servidos? Pois é, se sente aí todos servidos, convidados para almoçar aqui ou jantar, aonde você estiver nesse momento, tá? E aqui tá o nosso cuchá, gente, nós, né, olha aqui, ó. Ele fica desse jeitinho aqui, temperadinho, tá maravilhoso, já experimentei, tá uma delícia. E o nosso arroz, que não pode faltar, a farinha aqui do paraense, gente, ó, farinha de pulba, deliciosa, ó. Pensa na farinha boa, essa farinha é direto daqui da fábrica da minha mãe. E tá aqui, ó, hoje nós não vamos almoçar a bobrinha, não. É, as pimentas aqui, tá aqui de molho, mas já mostrei aqui aqui, ó, gente, o povo vai comer tudo essa pimenta só agora, viu? Só no almoço. E aí, antes de nós almoçarmos, nós vamos fazer uma oração agradecendo ao Senhor por esse alimento, agradecendo ao Senhor por essa fonte, né? Que nós estamos aqui tendo a oportunidade de almoçar. Nós vamos fazer essa oração aqui para agradecer e louvar o Senhor. Vamos orar. Tá bom, então, gente. Já foi apresentado aos seguidores a alimentação. Agora nós vamos pedir a bênção do Senhor sobre a mesa para depois nós nos alimentar. Bendito Deus, te louvamos, Pai. Esse é um momento que o Senhor tem nos dado e nós estamos gratos. Agradecemos também pela providência, pelo alimento que o Senhor nos tem dado. Pedimos a sua bênção sobre ele, para que sirva o nosso corpo físico e que o Senhor abençoe também, suprindo a necessidade daqueles que não têm nessa hora, Pai. Abençoe os nossos familiares, por onde andam, com quem estiverem. E aquele que tiver falta de algo na sua vida, que o Senhor, pela sua bondade, possa entrar com um suprimento na vida de cada um. Estamos pedindo sua bênção e acreditando assim, nós te agradecemos, ó Deus, em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Bom, gente, o nosso vídeo de hoje foi esse, do nosso almoço simples, gente, mas feito com muito amor, delicioso, tá? Então, espero que vocês tenham gostado. Antes de você ir embora aqui, deixa aquele like maravilhoso para abençoar a nossa vida aí, tá bom? E até o próximo vídeo. Vídeo de roça, gente. Então, fica aí na expectativa que vai vir mais vídeos aqui quando eu estiver aqui na minha mãe, na casa da minha mãe aqui na roça. Fica ligadinho que vem bastante vídeo, tá bom? Então, beijo e obrigado aí pelo carinho. Até o próximo vídeo. Tchau! Uhul!